E aí, motorista, beleza? Olá, tudo bem? Motorista, corre mais que tá muito devagar. Ô motorista, tu acha que tá levando a tua mãe mesmo? Bora, motorista.
gente se vê, motorista. Opa, tudo bom? Valeu, motorista! Bom final aí!
onde você tá, tá? E aí, motor, beleza? Tá, tudo bom? Você tá levando pessoas aqui, rapaz. Ô motorista, acordou de mau humor hoje, é? Vai devagar, cara. Motorista, vai mais devagar, eu só pra matar antes do dia, filho. Olha o ponto, motor!
Motorista, passou do ponto. Ei, motor, eu dei sinal, tá cego?